Fala, meu povo do canal, muito bom dia, boa tarde, boa noite a todos, trazendo aí mais um vídeo pro canal, pessoal. 10 horas 35 minutos, vamos saindo aqui do posto Rede Adão, onde eu dei uma paradinha aqui, né? Posto Rede Adão. Aqui em Dom Eliseu, no Pará. 10 horas 35 minutos, temperatura 31 graus agora nesse momento aqui, né? E vamos pegando aí a caminhada e vamos saindo aí devagarote para não derrubar a água do corote. Daqui a pouquinho a gente chega na divisa de estados Pará e Maranhão. Saindo aqui, ó. E é isso aí, meu povo. Vamos que vamos, né? Fé em Deus e pé na tábua. Deixando aí o posto Rede Adão e Dom Eliseu no retrovisor, vamos em busca aqui do Itinga do Pará, né? A gente vai parar no Itinga do Pará, temos que carimbar notinha lá, né? Da outra vez aí, como eu já falei, eu não parei para carimbar nota porque eu tava vazio, não tinha nota. Aí o rapaz saiu correndo atrás de mim lá para me parar e abrir o baú para ele ver. Hoje não vai ter necessidade de parar e abrir o baú. Hoje eu vou ter que parar. Vou parar no Itinga do Pará. Rimou, hein? Vamos que vamos? Então vamos lá. Vem comigo. Pessoal, parece que a Tombini vai participar esse ano aí da Fórmula Turkey. Chegou lá na garagem, mandaram foto aí pra mim, né? Mandaram foto aí pra mim que chegou lá uma carreta com 3 caminhões da corrida Fórmula Turkey. É, vou ver se eu consigo alguém pra fazer um videozinho lá e mandar pra mim aqui, para mim mostrar para vocês, né? Só que aí eu vou mostrar lá no canal Amigo da Estrada, certo, pessoal? Se eu conseguir esse vídeo, vai ser postado lá no Amigo da Estrada, tá bom? BR-010, KM-11. Itinga do Pará, 10 km, divisa Pará com Maranhão, 11, Imperatriz, 131 km.
já estamos avistando casas, né? KM3, já estamos avistando casas. Itinga do Pará. A gente vai parar no Itinga do Pará. E depois, Itinga do Maranhão. A gente vai parar o caminhão. Ai, ai. É, vamos dar risada, né, pessoal? A vida é bela, a vida é curta. Então, pessoal, a gente tem que viver um dia de cada vez. É. Não deixe para fazer amanhã o que pode ser feito hoje. Que amanhã pode ser tarde. Então, se pode ser feito hoje, não deixe para amanhã. Itinga do Maranhão e Açailândia, siga em frente. Itinga do Pará chegando na cidade de Itinga do Pará. Secretaria da Fazenda, Estado do Pará. Mesmo o rapaz daquele dia já veio correndinho ali, achando que eu ia passar direto. Porque hoje ele se deu mal, porque eu parei. Bora lá carimbar a nota. Parei aqui na rabeira desse caminhão aí, ó. Da outra vez que eu parei aqui, pessoal, eu fiquei 45 minutos parado aqui. São 10h50 agora. Vamos ver quanto tempo eu vou ficar parado aqui. Vamos lá? Aqui tem que levar documento, cavalo, carreta, CNH e tudo mais. Eu acho que tem que carimbar lá do outro lado, tem que atravessar a rodovia para carimbar. Vamos lá, eu acho que eu vou ter que atravessar lá do outro lado, né? Porque parece que aqui não tá funcionando. Deixa eu ver se é aqui. Bem indeciso. Eu acho que é lá do outro lado. Deixa eu ver aqui. Tá tudo fechado. Thank you.
hoje tá suave aqui. Vamos ver quanto tempo eu vou demorar aqui pra ser liberado. Não. Tá na fila aqui, amigão? Ah, pessoal, hoje foi rápido aqui, ó, a entrega da nota. Olha o gatinho aí, ó. Hoje foi entregue rápido aqui a nota. Bora embora. Tem uma portaria lá pra gente entregar a liberação da saída, né? E é isso aí, meu povo. Vamos que vamos. Posto Fiscal Itinga do Pará. Aqui no Parazão. Olha a traseira desse caminhão. Bonita, hein? Aí é show, né? Bandeira linda. Bora lá, meu povo. Vamos que vamos. Itinga do Pará. Já foi o posto fiscal. Agora vamos embora. Vamos pro próximo. Itinga do Maranhão. Logo ali na frente. Gente do céu, duas pessoas para trabalhar aqui na saída, um só para pegar a nota da mão da gente e entregar para o outro. Nossa, o bicicleteiro é doido, meu Deus! Um para pegar a nota, um para vir aqui na porta do caminhão pegar a nota. O cara vem aqui na porta, pega a nota, ele só vira o corpo e entrega para o outro. Ah, meu Deus do céu, que coisa, hein? Deus o livre guarde. Bora lá. Tá vindo uma carga extensiva aí. É isso aí, meu povo, vamos deixando aí o Maranhão no retrovisor, ponte sobre o rio Itinga, extensão 60 metros, né? Divisa de estados, Pará e Maranhão. Já estamos no estadão do Maranhão, meu povo, o estado do Pará já ficou no retrovisor. Posto Itinga do Maranhão a 200 metros. Vamos ter que parar aqui nesse posto também, hein? Itinga do Maranhão. 11 horas 3 minutos, 31 graus a temperatura, aqui no estadão do Maranhão, meu povo. Aqui para parar é difícil, viu?
pessoal para aqui de qualquer jeito, atranca tudo, ó. Gente do céu. Isso aí, meu povo, vamos carimbar a nota aqui agora. Prontinho, meu povo, agora é só acelerar o carrão. Carimbado aí a nota nos dois postos fiscal, né? Posto fiscal Itinga do Pará e posto fiscal Itinga do Maranhão. Agora é só acelerar. Bora lá? Vem comigo. Desligar o 11 horas 10 minutos. Vamos que vamos. Hoje é dia de tomar outro açaí, né, pessoal? Hoje é dia de tomar outro açaí. Lá em Ribamar Fiquene. Olha o motoqueiro na contramão. Tá doido que a gente vê, né, gente? Pelo amor de Deus. O motoqueiro vem na contramão, aí vem um outro mais louco do que a gente, que ele ultrapassando aqui, eu entro na minha frente e pego ele. Porque pra vir na contramão de frente com a carreta só pode ser louco. Aí vem um outro mais louco do que ele ultrapassando eu aqui. Atrapalhada tá feito. Gente, olha só. O que vocês falam pra mim? Vou aproximar um pouquinho mais pra vocês verem nessa moto aqui, ó. O que vocês falam pra mim disso? Hã? Deu pra ver, né? Três irregularidades aqui numa moto. Três. Né? Uma criança não tem idade para andar em garupa de moto. Né? Porque é complicado. E por cima, a moça que tá pilotando a moto de chinelo, pilotando a moto de chinelo. Se carro não pode dirigir de chinelo, agora imagina pilotar moto de chinelo. Meu Deus do céu, o que é isso? O pessoal tá arrumando aqui, ó.
fazendo operação tapa-buraco. Só a BR-116 lá em Minas Gerais que tá esburacada não, a BR-010 aqui também, no Maranhão, ó. Toda deteriorada, ó. Tinga do Maranhão e Açailândia, limite de município, meu povo. Estamos no município de Açailândia.
Marilândia é Maranhão, meu povo. Aqui a operação tapa buraco aqui até que foi bem feito, viu? Foi tirado o material ruim e colocado um outro material bom agora. Agora quando faz aquele operação tapa buraco que não coloca nada, aí é ruim demais, vira uma carroceira do caramba, viu? É. Olha os nove eixos da Tombini que tá puxando aí no puxa que a Tombini fechou aí com Natura e Avon. É. Agora a Tombini vai dominar aqui o Belém também, pessoal. É, a Tombini agora vai dominar tudo aqui, essa região. Nesse puxa aqui. Olha os buracos aí, ó, no canto direito da pista. Não tem nem como você andar ali, ó. Isso aí vai ter que ser arrumado todinho, igual o pessoal tá arrumando lá atrás. Tirar esse material ruim aí e colocar um material bom. Ó, que nem tá feito aqui, ó. Tá vendo? Estão fazendo aí devagarote, mas estão fazendo, né? Minutos, meu povo, 11h53, olha aí, tempo ali pro lado de Imperatriz tá carregado, hein? Imperatriz mesmo, tá carregado o tempo pro lado de Imperatriz.
temperatura tá 29 graus aqui no estado do Maranhão. Rodovia BR-010. Horas 25 minutos, pessoal. 12h25. Vamos dar uma parada aqui nesse posto. Almoçar, né? Vamos almoçar. E depois a gente continua a viajada. Segundo tempo depois. Vamos ver se tem restaurante aqui pra gente almoçar. Trinta nada, 29 graus a temperatura nesse momento aqui, pessoal. Restaurante e lanchonete dos Motorista 2. Aí, pessoal, depois a gente continua a viajada. 12h30. É isso aí, pessoal. 13 horas 37 minutos. Estamos saindo aqui desse posto aqui, né? Deixa eu ver o nome. Restaurante Lanchonete dos Motorista 2. Vamos saindo aqui, vamos dando continuidade na viajada. E vamos aí pro segundo tempo, né, pessoal? Vamos partir pro segundo tempo da viagem. Olha onde que o cara do Atlas vai parar. Justo na saída do posto. Por que que ele não entrou no posto de uma vez? Vai parar na, parar na saída. Né? Vou mostrar aqui pra vocês, pessoal. Olha só. Na saída do posto. Eu vou virar pra lá, ó. Olha onde que ele para. Aí é pra acabar, né? Ele passou a entrada e parou na saída. Agora ele está tampando a minha visão. Eu não estou vendo ninguém que está vindo do lado esquerdo. É, vou ter que ir. Vamos ver se dá pra ir. Ah, não dá, tá vindo carro lá. Vamos ver, agora acho que dá pra ir. Vamos ver. Agora.
Agora dá. E o pior é que se a gente vai falar com ele, ele ainda vai querer brigar, ele vai achar que ele tá certo de parar onde ele parou. Ele vai achar que ele tá certo. Horas 40 minutos, 33 graus. Novamente aí na rodagem pro segundo tempo da jornada, pessoal. Vamos aí para pro segundo tempo. Vamos acelerar. Daqui a pouco a gente tá chegando na divisa de estados ali entre Maranhão e Tocantins. Lá nisso, pessoal, tem que chegar na garagem, né? É, como aí provavelmente eu vou sair de férias por esses dias aí, né? Talvez aí eu acho que até o dia 15 ou 16. Eu sei que até o dia 20 eu vou estar de férias, se Deus quiser. Eu vou voltar pra garagem assim que eu chegar lá. Dar uma lavada nesse carrão aqui, né? Dar uma lavada boa nele por fora, limpada por dentro. Bom, por dentro já anda limpo, né? Porque é a minha casa, então não tem como andar sujo. Mas a gente vai entregar limpo aí pro motorista que vai assumir ele por 30 dias. A gente vai entregar ele limpinho, é, por fora e por dentro, pessoal. Vou mostrar pra vocês, hein? Vou mostrar para vocês lavando ele e vou mostrar para vocês por dentro da cabine como que eu vou entregar para o outro motorista, certo? Vou mostrar para vocês. E também vou ter que pedir lá pro pessoal da empresa fazer o balanceamento aqui da roda dianteira, alinhamento e balanceamento, porque foi trocado os pneus. Da última vez que eu tava lá, vocês viram aí, né? Foi trocado os dois pneus da tração, quer dizer, os quatro pneus da tração, que são quatro pneus, são dois de cada lado, né? Foram trocados os quatro da tração e foi trocado os dois dianteiros. Só que não foi feito o balanceamento e alinhamento na dianteira e nem lá na traseira, porque o rapaz que mexe com essa função não tava lá no dia, né? Não tava lá no dia, era um sábado, ele já tinha ido embora, ele trabalha até meio-dia só. Aí o gestor de manutenção falou assim, ó, coloca os pneus, faz essa viagem, quando voltar a gente faz o alinhamento e o balanceamento. E tô voltando agora e eu preciso lembrar de pedir para fazer o balanceamento. Porque quando pisa no freio, tá vibrando o volante, né? Isso é falta de balanceamento. Mas chegando lá, a gente já resolve isso daí. Bora lá, meu povo. 13 horas 44 minutos, 30 graus. A Sailândia já ficou no retrovisor. E a gente segue aí na caminhada. No segundo tempo da partida aí. Vamos que vamos. BR-010, KM-307.
Da M301, pessoal. BR-010. Estamos chegando aqui numa cidade. O bom daqui é que todas as cidades são sinalizadas com o nome, né? Trecho seco, Imperatriz e Governador Edson Lobão, siga em frente. Trecho Seco é o nome dessa vila, desse povoado aqui, ó. Uma hora dessa, alto ainda. Eita, doido. Tem uns motores que parece que é cego, né? Barraca do Paraíso. O pessoal vende de tudo, hein? São Francisco do Brejão, para a esquerda, Imperatriz e Estreito, siga em frente. Seja bem-vindo a São Francisco do Brejão, a capital do leite. Limite de município, pessoal. Governador Edson Lobão e Divinópolis. Agora eu não sei se é Divinópolis ou é Divinópolis, né? Ai, ai, ai. Sei lá, só sei que agora nós estamos no município de Bananal. É, perímetro urbano de Bananal. Município de Governador Edson Lobão. Passando aqui em Bananal, pessoal. BR-010, Bananal. Ponto, pessoal, 31 graus aqui em Bananal, no município de Governador Edson Lobão. Thank you.
trio elétrico aí, ó. São Pedro, pessoal, aqui do lado esquerdo, ó. Direito, aliás, né? Perdão. Arena São Pedro do lado direito. Semana passada passei aí, ó. Tava tendo, acho que era rodeio. Tava lotado de gente aí, ó. Arena São Pedro. Isso aqui tava lotado de gente. Horas 11 minutos, pessoal. 15:11, 31 graus. Passando aqui por Governador Edson Lobão, Estreito e Carolina, siga em frente. Passando aqui por Governador Edson Lobão. M225 BR-010. Edson Lobão já ficou no retrovisor. 15 horas 15 minutos, 15:15. Primeiro de junho de 2022, pessoal.
limite de município, pessoal. É, governador Edson Lobão em Ribamar Fiquene. Já estamos no município de Ribamar Fiquene. Chega na hora de tomar um açaí, hein? Né? Bora lá tomar um açaí, pessoal. 15 horas 22 minutos. 15 e 22. Está acelerando o carrão aqui. Rumado e direcionado a Belo Horizonte. E uma coisa eu garanto para vocês, pessoal. Vamos ter vídeo aí por lugares que eu nunca passei, hein? É. Eu acredito que depois de amanhã. Hoje é quarta? Eu tô meio perdido. É, hoje é quarta. Onde foi terça? É isso mesmo. É, hoje é quarta-feira, 1º de junho. Amanhã, dia 2. Sexta-feira, dia 3. Sábado, dia 4. Acredito que sábado. Sexta ou sábado, dia 4, eu vou estar passando por caminhos que eu nunca passei. Né? Vamos conhecer rodovias aí que eu nunca passei por ela. Né? Nessa rota aqui de. Do Belém até. Belo Horizonte. Fala, meu povo do canal, chegando em Ribamar Fiquene. Estamos chegando aqui na entrada da cidade de Ribamar Fiquene. Estreito e Carolina, siga em frente. Vamos ver se a gente acha aí uma vaguinha pra gente parar e tomar um açaí aqui em Ribamar Fiquene. Aí, meu povo, vamos tomar um açaí, né? Vamos lá mostrar aqui pra vocês onde é que eu vou tomar o açaí hoje. Hoje eu vou tomar em uma outra barraca, mas nessa não, é nessa aqui, ó. Quer ver? É nessa barraca aqui de frente, ó. Parada do Guaraná. Bora lá? Vem comigo? Vamos lá então. Bora lá, pessoal, 16h11, vamos embora, vamos que vamos. Meu povo, 16 horas 12 minutos 32 graus. Ribamar Fiquene vai ficando para trás, né? Ribamar Fiquene vai ficando para trás e a gente vai em busca aí da divisa de estados, pessoal. É, vamos pernoitar hoje em Aguiarnópolis. Hoje o pernoite vai ser em Aguiarnópolis.
isso aí, pessoal. Vou encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo.